Boa noite, meu nome é Romina, eu tenho 29 anos, sou economista e moro há 2 anos e meio em São Paulo, porque eu sou sócia de uma empresa chamada Preserva Mundi. Eu tenho sócio investidor chamado Marcelo. Gostaria de alinhar a plateia com algumas informações sobre o mercado de agrotóxico, que talvez vocês não estejam muito próximos, muitos de vocês. Hoje o Brasil é o maior consumidor de agrotóxico no mundo. Foram, em 2009, 790 mil toneladas de agrotóxico consumidos no país, um mercado de 8 bilhões de dólares só para o Brasil. São 5 mil trabalhadores rurais que morrem todo ano provenientes de intoxicação direta do uso de agrotóxicos. Fora aqueles que a gente não consegue contabilizar, que ainda adquirem alguma doença proveniente disso. Principalmente no campo, a gente pode observar doenças crônicas como o câncer, mais do que até na cidade, ao contrário do que a gente acha. Dito isso, a Anvisa, desde 2001, tem feito análises laboratoriais para ver o resíduo desses agrotóxicos, né, desses metais pesados que ficam nos alimentos. E é um tanto assustador, né, porque nos primeiros anos, 80% dos produtos analisados tinham algum tipo de resíduo. E desses 80%, 20% eram gravíssimos. Eram ou de produtos proibidos ou que não estavam registrados no Brasil. Então vocês devem se preocupar ainda, né? Perguntam por que o orgânico é tão caro, né? Você vai no supermercado, acho que é um absurdo. Na verdade, nós, produtores orgânicos, trabalhamos com comércio justo, procuramos remunerar muito bem toda a cadeia, né? Onde todas as partes ganham no processo produtivo. Então é bom usar água, manejo do solo, a ração adequada para os animais, bom tratamento dos animais. Então é toda uma preocupação que não só as certificadoras, mas que a gente mesmo tem como princípio, como ética. Então, por que Preserva Mundi, né? Vocês devem se perguntar, né? A gente quer fazer a nossa partezinha e contribuir realmente para a preservação do mundo. Nós somos uma fazenda de produtos orgânicos, ficamos no estado do Pará. Na verdade, eu fico em São Paulo, só meu pai fica lá na fazenda. E temos 3 árvores principais. A primeira é o Nim, na verdade, que é ele que eu vou falar aqui, que ele é uma árvore indiana, a gente trouxe para plantar aqui no Brasil, são 160 mil pés de Nim. E, como eu falei, né, ela é nativa da Índia, porém ela se adapta muito bem aqui pelas condições de clima e solo. Ela é uma árvore que é base da medicina Ayurveda. A gente faz um extrato que é substituto direto do agrotóxico. Então, vocês acham, né, provavelmente, eu tenho uma barata em casa, uma formiga, já vai lá, pega o Baygon, né, matou, acabou, faz dedetização 500 por ano e nunca acaba, eles sempre voltam. Por quê, né? Os insetos vão ficando resistentes. Com o ninho isso não acontece. Ele age no sistema hormonal e no sistema nervoso dos insetos. Então eles param de se reproduzir, não colocam mais ovos, os ovos não eclodem, então eles migram ou eles morrem. Então ele é um repelente orgânico, atóxico, biodegradável. E no nosso caso, certificado pela Control Union. Vou dar uns exemplos do nosso mercado-alvo, por exemplo, a jardinagem. Temos clientes aí como recentemente fechei uma parceria com o Instituto Burle Marx, no Rio de Janeiro, que a maioria deve conhecer, para a manutenção de jardim. Então você tira o veneno do seu jardim, da sua casa, né? Isso você precisa dissociar em algum momento, fora da alimentação orgânica. Também vendo para algumas prefeituras para o combate à dengue. Falando um pouco do universo mais próximo ainda nosso, é o pet care, né? O seu animal doméstico. Ele substitui diretamente o frontline, tanto para pulga, carrapato como sarna. E, de fácil manuseio, o produto ele chega muito barato ao consumidor, uma média de 60 centavos o litro. Para o produtor agrícola, né, que também vai usar esse produto, ele chega uma média de 20 centavos, o que torna muito barato o manuseio. E nossa fazenda tem 100 hectares, são 160 mil pés de Nim. E também temos já a mata nativa, né, preservada. E já fizemos investimentos de 1 milhão, na ordem de 1 milhão de reais, mais ou menos. Nosso empreendimento é desde 2005. Hoje a gente consegue pagar mais ou menos 2/3 dos nossos custos. A gente ainda não chegou no break-even, mas a gente está quase lá. Uma dificuldade que eu vejo é a falta de informação e de educação ambiental. No nosso meio ainda está muito devagar. E a minha solicitação aqui é como aumentar as minhas vendas, sendo que eu tenho produção suficiente para atender tanto o mercado agrícola, pecuarista, jardinagem e pet care. Muito obrigada. Eu só digo parabéns. Desculpa, o cartãozinho é aquele ecologicamente correto, viu, gente? Ele é um carimbinho. A gente tenta economizar. Romina, 10, super bem apresentado, dados,
como é que você aumenta suas vendas fazendo o que você acabou de fazer. Mais, contando para as pessoas esses produtos que vocês estão trabalhando neles. Tudo de bom. Perfeito. Parabéns. Eventualmente, se junta alguém que não faz coisas tão legais hoje em dia, que talvez essa necessidade, eu acho que ela está explodindo no mundo, né? A angústia do que está acontecendo e a necessidade de reverter o que está acontecendo está explodindo no mundo. Eventualmente você pode ter parceiros que talvez não te pareçam os mais adequados, mas eventualmente podem ser os mais adequados, porque você pode ser muito útil para eles e eles para vocês. Que tem distribuição, tem volume, tem capacidade, né? E que às vezes não façam coisas tão legais quanto você, mas talvez que estejam querendo fazer e não sabem como. Então, tem uma coisa que é um pouco contraditória, mas que acho que você deveria explorar universos um pouquinho mais amplos, que eventualmente você pode ser uma grande vantagem para esses caras, para essas empresas, e eles para você que vão te dar escala, vão te dar a capacidade de crescer e tudo mais, buscar aumentar suas vendas, enfim. Achei a apresentação muito boa, passou por todos os pontos, né? Descobriu todos os pontos. Com feedback, só para mim começou como uma questão de alimentos orgânicos, né? Imaginei uma fazenda de alimentos orgânicos, daqui a pouco passou para a parte de venenos, né? Então me parece que vocês têm produtos, uma gama ampla de produtos, então bateria mais no portfólio de produtos. E como dica, eu acho que seria canal de vendas, entender melhor aí como é que funciona essa cadeia, o produtor vai comprar onde, são revendedores, são distribuidores, né? E educação, né? Treinamento desse teu canal de vendas, para que ele pare de vender o produto A, que todo mundo compra, que é veneno e agrotóxico, né? Então seria basicamente estruturar revendedores, distribuidores, canal de vendas indireto, para que não dependa de um vendedor, de dois vendedores, e muito treinamento para mudar a cultura, que sempre é um desafio. Parabéns aí pelo seu trabalho. Manda um e-mail para o Abílio Diniz, que está louco para entrar nesse mundo. Hoje vai te dar um problema. Talvez um único comentário que eu teria seria isso que ele disse. Você achar uma frase muito rápida, muito simples, que diga logo de cara o que você faz. Você levou os 5 minutos para a gente entender o que você faz, que a gente entendeu que mas você poderia ter dito de cara, e toda a explicação que você deu antes teria sido mais rica do que a gente já ia colocando no contexto do seu produto. Abílio Diniz. Eu já vou